palanca. A emoção de Zerte trabalha para cima, a equipe avança. Atenção, patroada, vai arrancar. É por isso, para, pode marcar. Marca, marca, marca. Bi-bi-bi. É Tula. É Tula. Palanca. A emoção de Zerte trabalha para cima, a equipe avança. Atenção, patroada, vai. Aí, é por isso, para, pode marcar, marca, marca, marca! Bi, bi, bi!